cabeças de Triceratops. Babies! Aham, eu achei esses ovos com minha máquina do tempo. Eles estavam ali sozinhos, no passado, sem uma mãe ou pai para cuidar deles. Oh! Morpho! Morphe! Em um Triceratops! Dinossauros não existem mais. Mas com essa máquina do tempo, nós podemos achar diferentes dinossauros de milhões de anos atrás e trazê-los para o nosso tempo. Assim, nós podemos estudá-los. Mas nós não precisamos deste aqui agora. Vamos mandá-lo para casa. Hã? Ah, não! Professor Rashid! Hã? Ah, não! Mila, use a máquina do tempo para trazer-me de volta ao nosso tempo. Vou tentar! Isso! Ótimo! Agora me leva de volta! Oh. Ops. Ah, não. Tente de novo. Agora não podemos mandar os dinossauros de volta ao seu tempo. Mila, você e o Morpho têm que encontrar a minha amiga, a doutora Tsong. Ela é uma cientista também. Ela vai conseguir consertar a máquina do tempo. Tá bom. Oh, cuidado, Morpho. Ele é um T-Rex. T-Rex não come bebês. Vamos, Morpho! Precisamos encontrar a professora de som. Vamos, Morpho! Por aqui! Oh! Oh! Os dinossauros estão caminhando pela cidade! Oh, cuidado, Morpho! Esse é o T-Rex! T-Rex não come bebês! É aqui que a professora Tsong vive! Professora Tsong! Mila, Morpho, o que está acontecendo? Precisamos que nos ajude a consertar a máquina do tempo. Precisamos enviar o T-Rex de volta ao seu tempo. Ah, não! O T-Rex está se aproximando. Aí está. Prontinho. Rápido, Morpho. Acerte ele. Eles consertaram a máquina do tempo. Agora vamos mandar os outros dinossauros também. Oh.
Obrigado por terem me salvado, Mila e Morpho. Eu conversei sobre isso com a doutora Tsong e nós achamos melhor enviar os bebês de Triceratops de volta ao seu tempo também. Mas você disse que eles não tinham mamãe ou papai pra cuidar deles. Sim, mas... Morpho, não manda bebê de volta. Mas a gente não pode ficar com eles, Morpho. A mamãe e o papai só deixam ficar com um pet. E eu já tenho você. Não se preocupe, Morpho. Eu sei onde achar uma boa casa pra eles.